Boa tarde, meu nome é Pedro Henrique Busata Dami e eu vou fazer a apresentação do projeto 1 de materiais metálicos. O meu composto mecânico escolhido foi o cilindro secador de ferro fundido. Então, os cilindros secadores têm a função de secar o papel e a secagem é feita por evaporação da água presente no papel através da troca de calor da superfície do cilindro com a folha de papel que está sendo produzida. Altas temperaturas, altas pressões, umidade, altas velocidades são alguns esforços que os cilindros secadores estão sujeitos na máquina de papel. Então, como já havia dito, o material selecionado foi o cilindro secador de ferro fundido cinzento. Ele é uma liga de ferro carbono, silício, manganês. Temos também a tabela da composição química da liga, SA278 classe 40, presente no cilindro secador, com 3,30 de carbono, 1,48 de silício, 0,81 de manganês, 0,069 de fósforo, 0,053 de enxofre, 0,30 de cromo, 0,45 de cobre, 0,20 de níquel, 0,05 de molibdênio, sendo fósforo e enxofre impurezas. E a quantidade presente de níquel e molibdênio é muito pequena. Sendo assim, ele continua sendo classificado como ferro fundido. Os cilindros secadores são fabricados pelo processo de fundição convencional, ou seja, eles são feitos em moldes de areia. O processo de moldagem é feito através das especificações técnicas da empresa de fundição Voith, Euronorma e a STM. A moldagem se dá em duas etapas: preparação do poço e moldagem. Os moldes são feitos em camisas de aço, segundo a norma ASTM 1020, calandradas com diâmetro pré-determinado, de forma que possa fundir cilindros de diâmetro de 1.800 mm e 1.500 mm e comprimento até 12 metros. O resfriamento acontece após 72 horas. A velocidade do resfriamento deve ser menor do que 30 graus Celsius por hora, já promovendo o alívio das tensões. A microestrutura do cilindro é formada por uma matriz perlítica e grafita predominante do tipo A. Quanto mais perlita na estrutura mecânica, maior dureza e maior limite de escoamento, e menor a capacidade do material se deformar plasticamente. A grafitização é decorrente de um processo de fundição e a velocidade de resfriamento vai garantir o tipo de grafita formada. Nesse caso, sendo formada a grafita do tipo A, por ter uma condutividade térmica melhor. Aqui temos duas imagens da microestrutura da liga SA278 classe 40, sendo que a segunda imagem sofreu ataque químico. A parte em preta representa a grafita e a parte em branco a perlita. Baseado na microestrutura da liga SA278 classe 40, tiramos as seguintes propriedades. O limite de resistência à tração medido é igual a 221 MPa, sendo que o limite de escoamento máximo permitido segundo a norma é 278 MPa, estando dentro da norma. A dureza foi de 205 Hb, alta condutividade térmica e alongamento menor que 1%, sendo desprezível nesse tipo de pesquisa. Vale ressaltar também que as propriedades estão relacionadas com as seções fundidas. Então esse foi o meu projeto de materiais metálicos.